Ah, bem-vindos ao canal Level 1, juntamente aqui com o canal do Hype. Visão, rapaziada, tamo junto aí. Vamos aqui fazer um joguinho aqui do Roblox aqui de Natal. Nós temos que coletar. Onde é que tem que ir? Tem que coletar 30. É lá onde é que tem aquelas mascarazinhas do Papai Noel ali? Não. Lá é outra missão, que é pra ganhar esses coisas aqui, ó. Ah. Tá, eu tô indo lá, vamos ver o que vai acontecer lá. Deixa eu puxar aqui, pessoal, aqui o logotipo aqui do nosso canal. Eu tô opa, na opa, de opa, opa, opa. Achei. Achei aqui, ó. Achou que um ursinho? É um biscoito. É um biscoito? É. Tem nada a ver com isso. Tá, pra que tem que coletar esses biscoitinhos mesmo? Pra pegar o trenó. Fizer um treino, né? Não esquecendo, pessoal, um Feliz Natal. Oh, oh, oh. Tamo aqui, ó, de toquinha de Natal, ó. Troca a luz aí pro nosso favor, DJ. Qual? Pode botar uma luz mais clara aí pra aparecer bem na câmera. Aí, tá bom. Tá bom, tá bom. Aí aparece bem na facecam. Beleza. Vamos pegar a motinha de novo aqui. E vamos coletar, então, os biscoitos. Pra conseguir o carro trenó. Agora não sei onde procurar mais, eu já poder ter praticamente. Ele tá tão espalhado, espalhado por tudo. Aqui embaixo da ponte. Oh, embaixo da ponte? Opa. Quase caí do rio. Achei outro sentado na cadeirinha. Estão em lugares inusitados. Por isso que eu peguei a moto, que fica mais rápido aí. Achei outra aqui. Tem outro lá na roda gigante. Eu tô achando que tem alguns nos prédios, só que agora tem que achar o número dos prédios. Ah, deve ter, que nem quando tinha os capacetes, quando a gente tinha a missão das motos. Sim, só que agora os prédios tem número, eu acho que tem que ir do 1 pro... Pro que outro, tá coisa vendo? É essa? É um boneco de neve isso? É, pra fazer a missão desse aqui, ó. Não, isso aqui? Isso aqui é um boneco de neve? É. Pegar. Peguei ele também. Ah, eu tenho por aqui também. Tá aqui no Papai Noel. Olha aqui, pai. Olha o Papai Noel aqui. Que massa. O que desligou aqui, meu? Aí. Não tá conseguindo me mexer. Tinha desligado o joystick. Esse carro monstro não é meu. Quer? Não é meu. Tô mexendo no meu carro, não.
até pegar uma. Não, eu tô achando uns bonequinhos de neve. Pra pegar os bonequinhos de neve também? É pra outra missão, mas. Pô, olha que da hora esse carro é com a direção ao contrário. É do outro lado? Não é. É Toyota? Totoya? Não, é um Nissan S15 Pro. Então, é um Nissan. Não, é Nissan. O borrachinho só chega aquela uma. Mas o bonequinho de neve eu tô achando uns quantos. Achei outro bonequinho do biscoitinho. Vai lá naquele Papai Noel, tem uns dentro do Zigu. Ah, onde que é o Papai Noel? Lá onde é que aparece o Papai Noel? Papai Noel, lá no banco. Tá. Aí tem dentro do Zigu o bonequinho de neve. Na árvore de Natal também. Vamos lá. Agora eu vou procurar na cidade. E na cidade que eu já peguei tudo. Opa, achei mais um bonequinho. Dá um drift aqui. Falta 4. Tá vindo. Agora falta 3. Que não tem direção ao. Tem uma ponte aqui. Tem uma ponte? Tô indo em direção pro penal. Como eu tô com a moto de trilha, eu vou atalhar. Opa, peraí que eu achei outro. Até que eu falei, pai, o spread agora tem número, ó. Não é? Olha. Que massa. Então, tipo assim, eu acho que tem que achar do 1 até o. Até os outros, peraí. Só que agora procurar o prédio 1. Tá de carro, né? Tô. Tá todo mundo. Então isso aí é muito forte o teu motor, hein? Tô sem óculos, não tô enxergando direito. Não, não é pra esse lado, não é? Vamos lá, encontrar o Papai Noel, pessoal. Uhul. Pô, o Papai Noel tá do outro lado do mundo ali. Ah, tá do outro lado da ponte. Agora entendi. Câmbio. Tô indo pra aí. Agora que eu entendi, agora tudo faz sentido. Falta só 3 biscoitinhos pra mim completar o negócio. Disse, desculpa pessoal, e tem um bonequinho aqui na ponta, né? Tô indo em direção. Ah, achei. Tá, achei. Tive que largar a moto ali.
Tamo em busca, rapaziada, porque, tipo assim, o carro ali dos 80 biscoitinhos é meio feio, mas o treinar é da hora pra nós ter no jogo, né, pai? Sim. Você por um carro ali. Você por um carro preto, não tá com ah, não, tá com drift do. E chegamos ao Polo Norte. Aqui é a casinha do Papai Noel. Achei outro biscoitinho. Achei também que é um outro biscoitinho. Falta dois. É, tudo vai conseguir. Ah, depende. Meio chato achar esse biscoito. Olha, Papai Noel, pessoal. A árvore de Natal e Papai Noel aqui. Achei outro. Falta só mais um. É que você já tinha visto, mas eu não tinha visto ainda. Papai Noel sentadinho aqui, ó. Pessoal, dá pra falar com o Papai Noel? Dá. Ele vai te dar uma missão aí, tu tem que ir lá fazer. Ah, não acredito, Papai Noel, tu vai me dar a missão. É. Aqui sou eu, pessoal. Tu vai dar missão. Presente não é mais pro Papai Noel, agora ele é o dono das missões do jogo. Achei o último que eu precisava. No chão? Achei. Aí, ó, ganhou. Eu fiquei aqui na casa do Papai Noel aqui. Vem aqui com o carrinho novo. Só pra mostrar pra galera. Equipar com o coraçãozinho aqui. Deixa vermelho, né? Sim. Trenó. É o carro trenó. As rodas deixa amarelo. Ah. Ali onde é que é as rodas, que é o. Ainda não tá mudando a cor. Que é um skin. Tá mudando. Não mudou. Tá bugado. Deixa eu voltar. Bota no dirigir, vamos ver. Ou não dá pra mexer. Não, mexer dá. É um trenó tunado do Papai Noel. O que vocês acharam? E eu fazendo borrachão na frente do Papai Noel. Ah, é aqui, ó. Gente. Branco ou amarelo? Amarelo, acho, pra destacar. Aí, ó. Ou dourado, assim. Ficou a mesma cor. Ai, ai. Banco tá? Branco? Aham, uhum, banco branco. Tá, vem aqui na casa do Papai Noel. Eu vou esperar o pessoal ele vir aqui pra eu poder finalizar o vídeo esse aqui. Esse é o primeiro vídeo. Tá. Desejando um Feliz Natal pra todo mundo. Caraca, que da hora. Calma aí, quer dizer. Já era pra nós ter gravado desde ontem. Só que ontem, como era Natal, né? Função, ceia de Natal e coisa. Ir na casa de um e ir na casa de outro. E daí acabamos não gravando. Tá, e o mais legal é que o carro anda no asfalto. É um trenó? É um trenó que anda no asfalto. E é um Dodge, né? É um Dodge Charger conversível. Tu tá olhando na árvore ou no Papai Noel? Tô bem na árvore do Papai Noel. Na árvore com o Papai Noel? Com o Papai Noel. Tô parado aqui. Deixa eu me dar uma carona pra casa.
Daí eu finalizo o vídeo. Aí, beleza. Chegou. Olha aqui, galera. Olha que a cara da riqueza, ó. Um Dodge Charger, ó. Revestimento branco dos bancos, de couro. Ó. Dourados. Não, tá louco. Vamos pra casa. Pra casa? Pra casa, volta pra casa. Vai indo que eu vou de carona. Olha o Dodge Charger, galera. Do Papai Noel. Pô, aí no asfalto tinha que sair essa faísca. Que viagem. E aqui nós vamos finalizando o vídeo, pessoal. Um Feliz Natal para todo mundo. Não deixa de deixar o like ali. Se inscreva no canal. E abraço para todo mundo. Paz do coração. E falou, valeu, fui.